Imagina. Rosa sobreviveu! A Rosa sobreviveu! Deixa eu ver o que que... Cris, eu não sei o que fazer com 42 gemas. Não tem nada pra... Não tem, Cris. Nath, né? Tu tem que apoiar. Tem um código para sorte. Aí eu acho que eu vou... Cris. Cris, vou mudar o idioma pra italiano. O que você tá mastigando aí? Nada. Chiclé? É. Sabia, um chiclé. Cris, vamos dar uma pra Itália. Chiclé, naquele dia que a gente vê a bandeira da Itália. É pra vocês estarem mais sendo rico. Aí eu ganho gema. Olha pra que serve gema. Você sabe pra que serve gema? Que serve as skins? De novo, passo quatro acessórios. De novo, eu passo. Agora com o de verdade. Como é que seria o Buzz na vida real? Todo guardão. O Buzz é um guarda, é salva vidas. Como é que será a casa do Buzz? Será que o Buzz tem casa? Ou será que o Buzz... Será lá naquele vídeo de Atos? A casa dele é você, é mó pequena. Cris, Cris, Anthony, você tá vendo uma fita verde? Deixa eu ver, uma fita verde? É, então, porque Renan, tem muita água dentro dele. Renan, tem muita água dentro do Buzz, tá tentando soltar, o Buzz já morre. Esse que é o sangue do Buzz? É, porque o Buzz... Não, salva-vidas. Renan, não é que a casa do salva-vidas é bem apertada? O único bloco nem dá pra colocar a cama pra dormir. Não pode dormir na praia. E o seu queimado? Tem que virar um frango assado. É, tá proibido castores na praia. Cris, o Goku me matou. Um frango assado. Carne, a gente não é galinha. A gente vira carne.
Então, né? Então é proibido. De frangos? Uhum. Inteira? Ah, você vai ver! Vai matar meu bruxo panda! Kiko até panca! Ô bruxo panda, para de andar! Panda, quando tu fala que o nome é igual panda e eu ligo as legendas, vai ouvir, vai ser panda. Até dó. Panda me convidado, é bem panda. É bem panda. Da... Não, ninguém vai falar panda. Só que não vai panda. Panda da. Você é tô. Né, não. O cantor que é top. Querido Dove é o 9 em vertical. Cris. É o 6. É o que eu... Tempo dado. Ai, vai. Vai quebrar meus ossos. Não pode quebrar os ossos e a gente não... não fica firme. O cara tá parado. Para, é o primo. O Cris, o primo só me mata. George.
será ela ter essa textura? Tira. Cheers.